Olha, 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 todo esquisito jogando. Ai, que problema. 4x4 que nós fez no Discord. Que horas? Madrugada. Primeiro nós começamos em 8, tava eu, Bat, Jota, Flup, daí era valendo 10 reais cada partida. Viado, eu ganhei todas, mas não recebi um real, mas ganhei todas. Aí depois os caras chamou um monte de gente e foi tipo 4x4 que tinha antigamente, assim, das fofoqueiras. Aí, pô, encheu o Discord do Flup, viado, aí deu 16 pessoas, acho. Caralho. Todo mundo no Discord, tava da hora pra porra. Água com gás é bom pra caralho. É, pra jogar fora. Ai. Meu Deus do céu. Vocês têm um mau gosto, caralho.